Salve galera do canal, eu tô aqui em Gravatá numa quebrada da porra, cara. O cara me trouxe pra quebrada aqui, mano, ó. Tamo aqui, Sérgio. Armou a ratoeira pro Juni Snoke aqui, hein, mano. Tamo aqui na quebrada de Gravatá. Brincadeira, galera, tamo aqui na comunidade, aqui show de bola. Gravatá, Pernambuco, meu amigo Sérgio aqui, é do salão dele. E a gente vai bater um Snokezinho aqui, ó. Muito bem organizado aqui o salão dele. Outra vez eu vim aqui, mas infelizmente a live caiu. Todo no ar-condicionado é um... E a estrutura do Steve Davis. Salve galera do canal, estamos aqui em Gravatá. Eu vim aqui no meu amigo Sérgio, quebrado aqui no Gravatá, galera. Estamos aqui na quebrada aqui, ó. Comunidade aqui em Gravatá. Meu amigo Sérgio. Aqui é cima de uma serra, cara. E aí, grande Sérgio, e aí, gostou do jogo aí? Show de bola. Foi show de bola, né? Não deixou passar por ele, não é muito difícil ganhar dele. É, galera, porque eu não vou me cabuetar pro Brasil todo, né? Beleza, galera? Estamos aqui na comunidade de Gravatá. Show de bola. Tamo junto. It's so hard and got so far.